Nossa! Cara, como que pode? Tá matando, velho? O cara quase me matou, Fernando. Oi, não tem como fazer checklist. Plantando, Thiago. Tô pegando não. Sangue. Peguei sangue. Pera aí, Thiago, deixa eu escutar. Agora nós ganhamos essa, Thiago. Agora nessa porra. Vou pegar sangue, Thiago. Enchi tudo, meu sangue. 112. Eu tô aqui, eu tô aqui. É nóis, Thiago, é nóis. Mata o cara. É nóis, agora que essa porra. Só o Thiago deixa aí, o meu não dá não. Quê? Eu não queria te ser. Não, eu vi que você jogou e fui pra cima porque eu pensei que você tava jogando porque o cara tava lá, ué. Não. Aí eu cheguei lá e não vi ele, eu peguei e não matei. Nossa, até aí, agora tá nessa perdida. 2-1, chega pra eles ainda. Meu Deus, velho. Sem dronar, Boco Diego, sem dronar. Só vai. Ai, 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 Fernando. Bora, Boco Diego. Tem um aqui, parece. Não. E agora? Qual que é o plano? Peraí, deixa eu jogar um nome daqui. Acho que vou descer lá, hein. Ai. Ai, morri! Matei um, morri! Devia ter tirado pra matar, velho. Você morreu? Ganhamos, porra! Gente, não é possível! Ganhamos, possível, porra! Vai! Que legal! Nossa! Levei dois, velho! Levei dois! Eu devia ter ligado a FIC quando nós caiu, que tinha ela, porra! Rapaz, foi doido demais agora! Ainda bem que você não morreu, velho! Peguei! Subi agora! Você vê que eu matei ela agora? Você pegou a câmera? Ai, joguei no pé! Bora, rapaz! Fica esperto, você vê! Desci, tô lá dentro. Sério? Plantando já. Não, tô no rapel ainda. Plantei, Rodrigo. Rapel. Você plantou mesmo. Eu tô subindo rapel ainda. Então volta então, danado. Voltei. É nóis, Dedé. O plano mais rápido que eu já fiz, Dedé. Esse foi. Bati recorde, tá no hatch novo. O que é essa? O Luke tá no defuse. Oh, tá. Voltou. Lá, tá lá um. Voltou. Ele não sabe onde eu plantei, não. Matei ele, tá desarmando. Nossa, sua fera, velho. Eu dei tiro até no Ace. Presta atenção no replay. Olha só pra você ver. E o MVP, o MVP. Olha lá o Ace. Olha lá o filho, o Ace. O cara morreu junto. Olha lá, tô entrando na padaria. Tá padaria, Docaeb entrando. Entrando na padaria, Docaeb. E Zofia já tá dentro. Nó. Tá dentro da bomba B já. Sem ser Zofia. Olha, Maverick. Plantando, Fernando. Tem sua esquerda, Fernando. Meu pai, Fernando é doido. Toda sua esquerda, Fernando. Toda sua esquerda, Fernando. Pingado. Sua direita.
Baixa pra recarregar, Fernando? Não. Só um, Fernando. Só Sofia. Tá aí. Isso. Sofreu demais! Isso, jogou demais, que Fernando. Jogou demais. Ui, ai, ai. Caramba, Fernando. Puta que um pariu, meu. Agora. Abaixa pra carregar aqui, mano. Abaixa, não tem tempo, não. Jogou muito, hein? Graças, amigos. Nossa. Te mantinha a postura ali. Você viu que eu demorei a sair lá do meu cantinho, né? Eu acho, né? Faz o que você quiser. Tem que fazer fake. Pega sangue. Na esquerda tem sangue. Vou fazer um fake. Nossa, velho. Você tinha que ter feito um fake pra escutar eles, velho. Mas não dava pra fazer fake, eu tinha que passar pra lá de lá, ué. Mas o bomba não era aí não, onde plantou? Não, onde você tava? Não, o bomba tá do, lado, do outro lado da bomba, meu pé. Oh. Tá, o bomba tá do lado. Doidão! Que é isso? Nossa, mas não vai plantar. Um amigo, mas... Nossa. Que foi aquilo? Nele, velho. Fui jogar o stun, joguei foi arame. Vai morrer nós dois, seu bosta! Em cima de você, Zelino, tá em cima de você. Ele tá entrando, tá pela porta. Pela porta, Zelino. Pela porta, entrou. Estourou. Entrou não. Ah, ele matou, velho. Ah, aí, ó. Jogou bom, Zelino. Jogou massa. Hã? Jogou massa. Joguei stun nele, em cima da cabeça dele. E eu que matei o Montanha e eu junto. Sério? C4? Mano. Calma aí, tá acabando. Só eu contra o cara. Ah, ganhei, que sufoco! Não tá plantando, estão te procurando. Eles estão te procurando.
Agora fodeu. Vai mandar lá? Vai mandar lá? Não sei, não tem câmera. Era do outro lado. Meu. Toma. Ah, não vara. Tá pro bomba ali na copa. Boa, Fernando. Ai, ai, meu Deus, tô tremendo. Boa. Ai, ai. Tô rushando bomba, hein. Caramba, já tá no bomb. Cara, tem alguém aqui? Não tem ninguém no bomb aqui, cara, que eu tô. Matei três, hein? Caramba! Tem ninguém aqui, Fernando, tô dentro do bomb. Não tô com defesa não, Thiago. Thiagão. Thiagão. Oi. Tô no bomb B, não tem ninguém, eu tô dentro do bomb B. Tô entrando. Ai, tô cego, velho. O cara me segue. Pela janela, vim pela janela. Ah, tomei tiro aqui, ó. Do barril, eu não vi, velho. Eita, agora o cara me cegou o bunk. Ele tava na sua esquerda, viu, Fernando? Perto do bunk ali, plantando, ó. Plantando. Boa, Breno. Joga já um drone aí, Breno, se tiver. Deixa eu ver. O drone tá aqui já. Beleza, tô no drone. Ah, o Fernando foram por baixo já, boa. Dá cal, Thiago. Sim. Tem drone? Tá dentro, lá dentro, Breno. Tá aí dentro. Tá, tá aí. Tô vindo. Tô voando seu drone olhar lá dentro. Joga tudo aí, Thiago. Joga tudo lá dentro. Então vai. Joga mais, joga mais. Joga smoke, joga tudo. Plantando, Thiago. Aonde você tá plantando, menino? Você parou de jogar, Thiago, as coisas? Acabou meus trem, ué. Plantei lá. Nossa, tá aí de trás, é o cara. É o Muzi, de trás da... Vai. Marca as costas, marca as costas. Foi mal, Thiago. Nossa, eu tô cego. Foi mal. Dá bala, perdão, dá bala. Foi mal, Thiago. Não, tá de boa. Tá indo pro defuse. Nossa. Tá as costas. Olha, Thiago, você fila. Ganhamos, caralho! Ah, que não, Zé Lino! Não, foi da hora, foi da hora. Sem scuff ainda, eu fiquei lá no meio. Você viu no meio correndo? E aí, eu não matei. No armarinho tem o Lisa. Quem jogou isso aí? Fui eu não, Xena. Quem jogou esses nomes não, filho? Pô, Zé Lino. Na foto, Xena. Nossa, velho! Droga! Deixa aí, Thiago. É esse, Ruka. Tá mais três aqui dentro, vou ter que sair. Boa, Fernando! Não, Thiago, tá aqui. Depois eu conto como é que o Fernando matou o Ace.